da vez só. Ok, let's update the setup. Agora tem dano, hein? Deixa eu tentar se constar, tá aí. Bateu, já era, hein? É, tem que abrir distância boa aí pra não dar zica, velho. Tá, vou dar uma distância do azmute aqui, velho. Quem tiver atrás de mim aí. É. Vai, João. Não, pode ir, BZ. Vai porque eu não treinei nada nessa pista. Eu botei combustível, vou dar umas voltas devagar aqui só pra eu pegar a mãe. Vem, Rafa, vai acelerar? Ou ele não vai? Acelerou na bota. Quero dar uma distância boa da gente, pode ficar de novo. Vamos, gente. Bastante ela o flag. Boa noite aí, pessoal. Boa noite.
né, velho? Outra diferença. Eu também errei, ó. Esquenta não, velho. Na quinta volta ferve. Aí tem que parar pra jogar água no carburador. Esperar esfriar. Não, mas vai dar safety car antes disso, não se preocupe. Primeira volta com certeza, eu acho. Bom, espero que não, né? Já foi uma asa embora. Então, cada um tem um setor. Primeiro setor, Mateuzinho fez melhor. Segundo setor, eu fiz melhor. Terceiro setor, Rafael fez melhor. Como é que tá me aparecendo o roxinho aqui no primeiro setor? Eu vi que eu não completei a volta, por isso que não te aparece aí. Que é o RR 91. Ah, já saiu. In the speed trap, 303.2 kilometers per hour. Track is pretty quiet at the moment. Perhaps we should get out there and get a few laps in. Thank you.
best lap so far is a 1:40.3. Checks complete. All personnel be aware, we have a car leaving. Their best lap time is a 1:39.6. Claro que tá atrás de mim, não sei se eu lembro. Vai editar a garrafa? Ah, eu também. Eu tô devagarzinho aqui pra não gastar pneu. Se quiser me passar, só avisar. Não, mas o Sarai deixou passagem, acho que ele também tá rápido. Não, não vai dar tempo de trocar o pneu. Só tem um minuto. A cobra não fez volta, por quê? Pode ser, tá? Eu tô quase a quebrada. Ah, não conseguiu fazer nenhuma voltinha.
de alguém voando. Não vê nada, né? Não tá menos 0.5 ali o teu painel? Sei lá, esse painel é meio doido, né? Não, tava menos segundo. Tava menos meio segundo mais lento. Eu tava vendo. Aqui parecia que tava verdinho. Mais uma pulinha pra conta. Parabéns, Matheus. Valeu. Sabe que essa pista é bom largar em segundo, né, Matheus? Alguém bateu atrás dele. Eu tô atrás de ti, Sarai. Tamo junto. Tratei. É. E aperta, hein? Ué, por que não? Não, não aperta X nesse dash, dá tempo pra escolher os pneus tudo. São 52 voltas aqui, metade da 26. Só ver o estrago aqui do fundão. Ojo. Ah, sim, tô largando de amarelo. Tô largando de amarelo pra isso. Ok, our system checks are good. We need to stay in formation and start bringing the car up to temperature, please. Get some load into the tires and work the brakes. We want them nice and warm by the end of the lap. Cuidado, né, Bezer? Sabe que a gente ataca de um lado, bate de um lado e espreme do outro. E aqui não é que nem a França que tem área de escape, aqui vai pro muro.
Ah, mas acho que tem, vai ter mais do que um safety car. Qualquer batida aqui. É, qualquer batida aqui já tá safety car. Essa é a minha esperança, largando do fundo. O objetivo é terminar. É. Eu não treinei, né? Eu vou largar. Vou largar atrás. O problema é o ritmo. É, como eu não treino. O problema é não bater nos muros, né? Se eu terminar. A outra corrida eu bati na primeira volta aqui, vamos ver. Eu já dei um pancadão na relargada do safety car, cara, porque os povos vão devagar lá atrás, você tá no fundão, a hora que todo mundo vai acelerando, se não acelerar certo, você vai fazendo strike lá do fundo. Todo mundo gravando, né? Boa sorte, galera. BZ, pode ir? Não, hoje ninguém vai ver que você empacou com a bomba. Bora, Vitello. Mas caiu? Posso largar do jeito que eu quiser hoje. Ah, sim. É, só não pode largar batendo na minha traseira. Fora isso. E Vitella, pipocou, Vitão. Peraí. Segura um pouco aí, Vitão. É, dá certo. Ah, não consigo nem mandar o PS e volta. Isso. Isso, né, velho? Esse bug é muito zoado. É, já aparece como AI aqui. Ele tá piscando entre AI e o teu. Esse mudou pra bot e depois voltou. Sai só você, velho, pra ver. Depois tenta entrar de novo. Ah, pera aí, deixa eu te mandar o convite aqui. Não dá? Não dá. Tentei? Não dá pra apertar o start. Não dá, né? Pra mandar, né? Mas dá pra entrar pela party, não dá? Deixa eu ver aqui. Vitella que é o host ainda? Não dá. Tom, já vamos sair fazer outro barato já, velho, pra não demorar. Tá, deixa eu sair primeiro aqui pra ver se sou eu mesmo, né? Se você sair, vai voltar no normal. É. Foda que ele é o host, né? Pode ser que vai bugar a sala. O pneu meu já esfriou. Não, o meu tá 56 também. Dá um fechar aplicativo, você vai ter que fazer. Vai ter que ir lá no Você vai ter que ir lá na tomada e puxar o carro. Não, só fecha o aplicativo.
Mas ele vai ter que abrir de novo, aí vai começar. É, mas é o único jeito. É que você vai largar com AI, né? O carro dele tá bem louco, o carro dele tá indo pra frente e pra trás ali. Pra mim o Guga tá parecendo X também. É, pra mim você tá parecendo X. Pode ser, porque eu acabei de tomar um pancadão. Vai montando então. Você pode voltar nessa, Vitela. Eu trouxe safety car. Ah, mas ninguém. Rafa, eu tomei 5 segundos de punição. Então recomeça. É, agora tem que montar outro, né? Todo mundo. Alguém pegou os pneus? Largado mesmo, né? Não, era só eu. Peguei, acabou. Era só eu e você tava de amarelo, todo mundo de vermelho. Ah, é que você tava. É, só eu de amarelo entre os. Eu e você de amarelo entre os top 10, né? Pra sair daqui. Eu tava de branco. Não, é que você tá do fundo. Você pode escolher, entendeu? Quem tá até o décimo. Quem tá até o décimo tem que manter o mesmo. Matheus. Lennon. O Guga, Sarai, Rafael, Vitela. Lennon, Guga. Vitela foi desclassificado. Tô entrando. Tá. Aí eu, o alemão, né? O patriota. Sim. Depois eu, BZ e o. Depois eu, BZ e o caboclo. Passar álcool aqui. Agora eu não coagulou, mas. Atrás do patriota, tá faltando o BZ aqui. Sou eu. Eu tô em nono, o BZ décimo, eu acho, e o Caboclo décimo primeiro. Eu tô. Não. Oh. Você tá em décimo. Ah, eu tô em décimo. O Patriota. Eu tô em sexto. Você tá em sexto, Rafael? Sim, eu tô em sexto. Na minha frente, então. Só falta o BZ. Tô entrando aí. Boa. Tira a bota de apresentação já, mano.
Ó, quem desligou aí, vê se a gravação tá ligada ainda. Vitela, acho que é o único. Aqui tá certo, ó. Vou tirar a volta de apresentação. É, vambora, que já é 6h45. Ah, 8h45, 6. E essa corrida vai ser longa, porque vai dar safety car, tudo. Vitela, liga pra gravar aí, não esquece. Patriota, acabou, bro. O que mais falta? Carregar acerto. É, ninguém aperta o X. Aí dá o tempo pra. E tem que betar os mesmos pneus todo mundo, hein? É, eu tava com o vermelho e depois ia pro hard. A diferença é que os pneus agora vão começar a 0 km, né? É. Mas pra todo mundo, né? E tudo frio. Tudo frio. Mas esquenta depois. É, mas todo mundo tá na mesma, não tem. Ninguém tá levando vantagem. Tem que pôr o pneu que tava, né? Isso. É, todo mundo menos os últimos acho que estavam de vermelho. Pô, mas ele tá me dando duas paradas, velho. Vai lá e põe o pneu macio que ele muda a estratégia. Como? Você tem que mudar o do segundo pneu primeiro. Vai pro segundo pneu e troca, porque senão ele não vai sobrar macio. Ah, tô aqui. Agora tô entendendo. Pera aí. Não aperta nada não, velho. É, ninguém aperta não. Ok. Pneu macio primeiro, ok, beleza. Aí segundo é o hard, ok. Beleza. Ô caralho já. Ok. Agora já foi, beleza. Espera todo mundo conseguiu. Mas aí aperta, peraí. Peraí, calma. Reverse strategy ou... Não, aperta o back. Reverse start vai voltar pro que você tava no começo, lá com duas paradas. Ah, ok. Agora sim, agora é isso. Pode apertar. Então não vai ter formation lap não, né? Não. Não vai ter formation lap. Ih, boa corrida. Boa corrida aí também. Vamos lá, galera. Já pus pra gravar aqui. Boa sorte. Boa corrida. Não sei o que o Asmuth não largou. Stop was okay, now stay alert for threats around you.
Eu quase bati atrás de ti, velho. Thank you.
softs. Their tires are 3 laps old. The time last lap was a 1:50.0. Deu bem pra caralho, hein? Slow down, maintain positive delta. A new strategy is available on the MFT. Não sei quem que deu safe, mas foi bem na hora que o Google entrou no box. Ah, eu bati. Bom pessoal, boa corrida aí pra vocês. Valeu. Foi você, Patão? Fui eu. Poxa, mano, que jeito. Eu tava sem asa já e tava tentando levar pro box. Faz parte, boa corrida pra vocês aí. Falou, velho. Boa noite. Falou, Patão. Esse Delta existe de verdade no safety car? Porque eu sei que tem o VSC, mas safety car nunca ouvi falar disso. Já vi os pilotos levarem, ficarem controlando também. Ou eles tiram muito o pé, talvez. Quando o volante é uma marcação. Pro VSC eu tô ligado, mas eu não lembro disso. Quando entra safety car, os caras falam. Na verdade não adiantou nada, Dimas, o safety car, por causa do Delta, velho, não pude acelerar. Não, mas tudo bem, mas você vai encostar nos que estão atrás, não? Os que estão na frente. É, mas eles tudo bem, os caras da frente pararam depois. Eu que me fudi, nossa, porque a minha estratégia era pra ir no longão. Agora eu tô
toda a vantagem que eu ia ter, você poderia me deixar. Tô sem freio, Rafael, cuidado. Tô vendo, velho. Não sei, velho, não tá funcionando. Tô apertando, não tá indo. Caraca, tô vendo o seu freio, mano. Mas é o volante ou é o carro? Não sei, velho. Oh, vou dar um brake test aqui. Não tá freando não. Quem tá em primeiro? Cabrogo? Oi? Tá em primeiro? Não, sou eu. Oxe. Mas eu me arrependi, eu devia ter parado, eu acho. Mas eu só parei porque eu entrei, tá ligado? Só parei porque eu bati. Tá me avisando que eu não posso passar o safety car. Acho que vai entrar agora o safety car. É demorado. Gente, eu tô com o pé no acelerador desde lá de trás. O safety car não deixa nem. Não deixa acelerar. Patriota, desculpa aí, cara. Eu tinha que frear. Ai, caceta! Desculpa aí, patriota. Eu sei que você não tem microfone, mas eu tinha que. Ir frear. Os caras não estavam indo. Porra, Bezerra, freio ali, cara, me relaxou com a minha corrida, hein? Valeu. Ah, desculpa, não adianta. Vamos.
mó da hora. O cara freia na ré. Ah, caralho. Oh my god. Você que bateu, Google? Foi. Check your MFD for a new strategy option. Your front wing is damaged. Expect a lot of understeer unless we replace it. Understood? Copy that. Cuidado aí, hein, Rafa. Eu tô indo pros blocos. Go now.
was our last stop. No more scheduled pit stops. Vai, Leandro. Agora eu bati. Sim, né? Você era o décimo quando você bateu? Ou seja, tinha 10 quando você bateu? Eu acho que você aparece lá. Mas dessa vez não faz o Red Bull, né? Faltou Red Bull aí? Thank you.
15 laps of fuel remaining. Their tyres are 2 laps old. The time last lap was a 1:45.4. They're dropping back by around 4 tenths a lap. Fuel is at target plus 3. Let's get into mix 3 ASAP. Their tyres are 3 laps old. The time last lap was a 1:45.3. The gap to the car ahead is 6.9 seconds. Pausa e coça a cabeça. Thank you.
patroa aí. Se eu chamar minha patroa pra coçar a cabeça quando eu tô jogando, ela vem no mínimo com um taco de beijo. Mais cedo ela falou, você vai sair? Eu falei, vou sair, vou correr daqui a pouco. Ela achou que eu ia correr. Correr, né? Aí daqui a agora a pouco ela, pô, você vai jogar porque eu ia nem correr. Eu falei, vou correr, Fórmula 1. Fiquei no castelinho, hein, Guga? Eu tô passando com muita cautela nesse castelinho, velho. Vai ver que você vai pegar um bom tempo nessa volta. Vai tirar acho que um segundo, né? Ai! Segundo você tá do sexto colocado. Our gap behind is 9.9 seconds. 9.9 seconds. Spare tires are 9 laps old. The time last lap was a 1:45.0. Thank you.
catching the car ahead, but be aware that these tires need to last till the end of the race. They're on old hards. Their tires are 8 laps old. The time last lap was 1:45.4. You're gaining by a full second per lap. Good job. Nossa, velho, hoje eu joguei 50% de Vietnã e agora 50% de Azerbaijão. Fiquei em terceiro. Foi massa. E é sem assistência, velho. Só com. É, só com ABS e traçado. Eu tô com médio. O Guga tá, de médio tá chegando, essa volta já foi bem mais lento, velho. Pneu acho que já começou a ir pro pau. O pneu tá com
Eu tô baixando 0.6 na minha volta também, Google. Eu acertei, finalmente acertei uma volta inteira. Ok, go ahead, it's 2.6 seconds. É, eu tenho que manter, eu não posso deixar cair o gap pro Google aqui, que se ele abrir água eu tô fodido. Conseguiu colar no Mateuzinho, Leandro? Não, vai na reta, não tava no carro. Mas ele tá com o pneu branco? Tá. Eu tava 3 segundos dele, aí eu tava me tirando, tava outro pra ver se tava com o pneu. Eu tô freando bem aí de onde aparece o vermelhinho ali no traçado. Se eu frear onde aparece o vermelhinho, eu vou na parede. They're on fresh softs. Their tires are 2 laps old. The time last lap was a 1:44.6. Acertei a parede, velho. Bati. Agora eu não vou líder do campeonato. Eu não vou, tá concentrado, né?
deixa a gente não. Segunda vitória seguida, hein? Segue o líder que tem. Boa. Tem um terceiro aqui também, velho. Suave. Pô, oh, 2 segundos, eu quase te alcancei, será? Pegar 2 segundos na frente. Eu sei, eu vi, eu levei azar porque quando o Mateuzinho me passou, eu bati e tive que trocar a asa. Aí aqueles 5 segundos pra trocar a asa foi o que me quebrou. Também bati ali, eu tava na frente do Dimas e do Rafael, aí bati e tive que trocar a porra da asa, me fodi. Aí sim, Mateuzinho. Mostrando que o Fiat Uno funciona. Nossa, esse Fiat Uno funcionou aqui no Azerbaijão. Cara, o turbo. É que eu deixei dois de asa. Por isso que eu tava rápido. Se eu deixar dois de asa, eu não passo no castelinho. É, o meu setup é 2 e 5, né? Também. Teve uma que você perdeu 6, mano. É porque eu bati bem na entrada ali da seleção. Minha cabeça cortou, eu perdi a cabeça. Eu vi. Mas eu acho que você chegaria em mim, velho. Tava rápido na curva. Nada, meus pneus tá muito ruim. Pô, você falou que os pneus duros tava ruim, mano. Pra mim tava bom. Eu também achei que os pneus duros aguentaram bem, cara. Eu parei um pouco depois de vocês também, né? Talvez seja isso. Ô, o médio salvou, mano. Nossa. É sim, hein? Tá bom, terceiro lugar, velho. Sobreviveu o castelinho, bate na mesa. Ninguém teve punição, velho. Ninguém teve punição. Teve, os últimos três tiveram punição, cara. O muro pune, né? Ninguém teve punição. Punição aqui é no muro, não tem jeito. A curva tudo 90 graus, não tem. Caralho. Caramba. O Vitella parou 6 vezes no box. Foi o. Ah, o Caboclo ainda fez a volta mais rápida. Beleza. Valeu, galera. Até mais também. Valeu. Onde é a próxima corrida? Deixa eu ver aqui. Cabeça, não sei. Acho que é Bélgica. Oh. Se não me falha a memória. É Bélgica mesmo, Bélgica, Brasil e Itália. Aí já deu, aí acabou. Então Brasil é 100%, né? Então domingo que vem é 100%. Que bom que pelo menos são pistas boas, né? Ah, sim. Eu achei que essa segunda metade do campeonato ficou melhor. As pistas eu gosto.